Job capítulo 6, versículo 4 Job chapter 6, verse 4. Job, Job proclamou assim. Uh, Job, uh, proclaimed like this. As flechas do Todo-Poderoso. of the Almighty, Estão em mim. Are in me, Cujo ardente veneno suga meu espírito. My spirit drinks their poison. Os terrores de Deus. The terrors of God. Se armam. Are arrayed. Contra mim. Against me. You know what Job is teaching Sabe o que o J está me ensinando aqui? Sabe o que o está nos ensinando aqui? De que Deus é todo-poderoso. Mas Deus não, Deus é o Todo-Poderoso. Ele é o meu Deus. He is my God. Ele é o meu Salvador. He is my ele é o meu amigo. He is my friend Mas ele não é o meu camarada. Mas ele não é o meu Jesus disse para os discípulos assim: like this, Vocês não me conhecem mais como Senhor ou como servo. Não são. Vocês não são mais só servos. No servants, mas eu vos chamo de amigo. But I call you all friends. Jesus não estava dizendo Jesus wasn't saying, que a gente pode chegar de qualquer maneira na sua presença. That we can just come before his presence in any way. Em chegada no hi-fi. Em dando um e tal. all that. Porque ele é o cara. Because he's the man. Porque ele é meu Deus. Because he's my God. Não. No. Job está dizendo o seguinte: Ele é todo-poderoso. E quem cai na Sua mão and falls in his está em grande problema. Is in great problems.